This is Pastor Timothy. We're going over a review of August the 28th, 2019, our class at Igreja Batista da Redenção. Uh, our homework: the first thing, one, write a phrase with each, with each word, or each of the words we found in the papers in class. Nós colocamos uh, os vários uh, papéis da propaganda. É, nos grupos para identificar uh, o vocabulário que nós tinha na nossa aula. Words from verses. Nós tinha as palavras dos versículos que você está estudando. Cada um era para trazer o, o versículo que foi trabalhando. alguns tinha. One uh, light examples. God is light. Shine God's light. Let your light shine. É, se você está falando sobre luz, está fazendo Deus é luz, uh, mostrar, brilhar a luz de Deus, deixa seu luz brilhar. Ou tá usando luz nos várias frases. É, a ideia você pega as palavras dos versículos que você está estudando e uh, é, faz algumas frases assim. Always, forever. Para sempre, sempre. Three, beautiful. Four, months. É lindo, linda. É meses. É sempre para sempre. O As outras palavras que nós achamos um, no papel foi uh, one, way, caminho. Two, truth, verdade. 3, Life, Vida, 4, Black, preto, 5, White, Branco. 6. Love, Amor. 7. Mercy, Misericórdia. 8. Worthy, digno. Então você pode fazer as frases baseado no verses que você fez. Uh, um, do vocabulário dos versículos, tá? É isso, algumas palavras que nós tiramos um, do, uh, do, do, do nosso versículo. Então, a segunda tarefa é: mark any words you know that are in the first 10 phrases of this website. Você tem que marcar as palavras que está conhecido desse website aqui: é dinolingo.com, English for kids, culture, definition of meaning. Of the most common 100 idioms and phrases in English. Se você, se você ir para esse site aqui, você vem aqui, ó. Oh, é, tá certo, oh, não tá vendo o a, a, a website, mas um, isso é o site. É tipo coisa você tem que marcar os primeiros 10 frases. Believe it or not, bites more than he or bites more than she can chew. Break a leg. Number three. Number four. Business as usual. Number five. Costs arm and a leg, or it costs an arm and a leg. Six from dawn till dusk. Seven dozen a dime, a dime a dozen. Eight nitty gritty, or nitty gritty. Nine nuts and bolts, and ten on the flip side. So você go back to the lista, list and of those 10 phrases, eh é, marcar, separar qualquer palavra você entende dos primeiros 10 frases desse site aqui. Oh, lembra nossos pedidos de orações, oração prayer requests for people to be able to understand do their homework for our passage Matheus Lane who's at the, his doctor and mecânico for someone's grandfather, por um mãe que está sentindo more or less better, mas nós estamos orando que ela vai sentir more uh, uh, mais uh, é mais e mais todos os dias ela vai sentir melhor um dos mamães que está do, dos estudantes na sala de inglês Para nossas aulas de inglês uh, uh, na igreja nos outros lugares por esse menino que nós foi falando dos 10 anos que precisa de oração por causa de uma cirurgia que foi feito então nós falou sobre my God meu Deus our God nossa Deus mercy é isso não é mercy it's not French it sounds like that but mercy misericórdia mercy Uh, eu gosto de falar alguma coisa sobre as palavras tirado do uh, do dos outras linguagens utilizado em inglês no nosso próximo aula perguntar perguntar uh, sobre isso, se você lembra por favor have mercy Lord God senhor Deus uh -oh. have mercy tem misericórdia oh, Lord God senhor Deus thank you, Lord for the day obrigado senhor por este dia. For today, por hoje, por hoje da tarde, por final da tarde ou começo da noite, por a noite, para essa semana, esse mês, esse ano, year, month, week, night, evening, evening, você fala good evening quando você entrar em alguma coisa. Você não fala good night, quando você começa a falar com alguém, você. Viu a pessoa? Você fala night... quando despedir, faz despedido ou você está indo para dormir? Afternoon, boa tarde, é hoje, today. Bible verse vocabulary. Bible verse vocabulary. This is from Jude chapter 1, verse 25. Só so, tem um capítulo no livro do Jude. To God our Savior. Who alone is wise, be glory, and majesty, dominion, and power, both now and forever. Amen. Agora eu vou ler uh, tudo junto. Uh, você pode ver na Bíblia no, no Judas, uh, capítulo 1, versículo 25. Só tem um capítulo. Para ver. A, a sua versão em português g25 to god our savior who alone is wise be glory and majesty dominion and power both now and forever amen o nós queremos usar o vocabulário dos versículos nos frases é, é, isso mas isso foi uma pergunta os frases e nós falamos na família e ver se tem alguma coisa uh, uh, do versículo ou do outro versículo que o grupo foi estudando nas frases comuns entre as famílias, entre family, between family members. Uh, in English, this is not a uh, common phrase that I'm aware of. Oh, my flower, minha flor, uh, flower. Old man and old lady are terms of uh, usually not respect. Uh, could be of your of your dad and your mom, your dad and your mom, or sometimes maybe your husband and your wife. Depends on uh, how who's saying it. Oh, but I've heard it refer to both uh, father, dad, daddy, pai. Isso é mais formal. Isso é mais informal. É e isso é tipo papai, daddy. Same thing for mother, mom and mommy. My, formal, my, informal, é mamãe, mommy. I am doing good in English. I am doing good in English. What's the difference between that and I am doing good in speaking English? Here, English is a class or an area, a subject, uma aula, uma, uma matéria. Aqui, você está fazendo. Você está fazendo bem falando inglês. Não necessariamente numa aula. I speak English well. Oh, eu quero vocês estudar, por favor. Well or good. Well or good. Uh, I feel well. I feel good. Qual é a diferença nas palavras? Em inglês, não pega a palavra e traduzir para o português. Eu quero vocês estudar essas duas palavras. I am doing good. Tô fazendo bem. How are you? Como está? Como você está? Como você está? How are you doing? Um, there is another... Tem outra maneira de falar em português, mas o, o inglês tem várias maneiras de, de falar. Uh, como está? Como você está? O que está acontecendo? Um, não tem uma pergunta só que pega todas as opções. I'm doing well. I'm doing fine. I'm doing okay. I'm doing alright. Ou aqui, se alguém falou, You are beautiful. Você é lindo. Você é linda. Ó, oh, beautiful não é sempre, mas é referência para a coisa feminina. Tem exceptions to this rule. Uh, existe. Uh, mas é normal para as meninas, é, mulheres, moças, estar. Beautiful é meninos, homens moços etc. Está handsome. Pretty é alguma coisa mais infantil às vezes do beautiful. Pretty. Um, no, uh, no, numa sequência tipo os meninos são pretty, as mulheres são beautiful. Girls are pretty, women are beautiful. Uh, boys and men are handsome. There's no um, Well, you can have cute, maybe. Se você tinha cute, mas esse cute pode ser por os meninos ou as meninas. Uh, não é, mas normalmente, não tem que ser, mas normalmente alguma coisa mais infantil. Oh, but if you go into the beautiful, alguma coisa mais madura ainda é elegant. Elegant. É tipo, é uma beleza que também tem alguma coisa chique. It's it's beautiful. Oh, tinha um pastor que o na nossa aula que olhou para o esposo dele falou, my elegant love, my elegant love, meu amor elegante, my elegant love. It's very beautiful. Oh, you might be asking how is school? One, how is school? Two, how are you at school? Three. How are you doing at school? Oh, aqui você está perguntando pode ser você como está a escola, como você está na escola, é como você está uh, fazendo o trabalho com a matéria. Aqui school pode ser matéria no, nas suas aulas. É lembra, eu acho isso foi uma parte difícil de entender. Quando você perguntar, when you have a question, é você dentro do pergunta você tem a palavra doing. How are you doing? Pode falar how are you? How are you? Pode perguntar só assim, how are you, ou pode perguntar how are you doing. Na resposta, você sempre para evitar os bagunças, para evitar as miscomunicações, você repete o que você está ouvindo na pergunta. Ó, se você falou Uh, oh, oh, how are you? Bem, I am fine. How are you doing? I'm doing fine. É, isso vai evitar a, a miscomunicação, é, é mostrar você ouvindo que a pessoa está perguntando você. How is your mom? My mom is well. My mom is good. My mom is blessed. My mom is blank. Ou, se você pergunta alguma uh, coisa, tentar incluir as palavras na pergunta na sua resposta. Alright. Here, how is your mom doing? My mom is doing? Blank. How is your mom? My mom is? Blank. Então, nos, nos mostrou isso na prática. Psalm 119, 105. Psalm 119, 105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Esse versão aqui foi alguma interpretação que eu deu no hora, tá? Não, não é uma versão formal. Your word shines light on where and how I need to walk. É walking, não é uma coisa somente andando com as pés, mas uma maneira de viver. Ó, oh, foot, one, feet, two. Então, isso é alguma coisa diferente. Você não coloca foots para mostrar a pluralidade. Você tem que soletrar de uma maneira diferente. How was your day? Como você sabe o, o tempo dessa frase? You look at the verb that's helping uh, uh, the show the condition of the time. If it's past, present or future. How was your day? Was is past. How is your day going? Oh, just because so porque você tem o ing, you have an ing with a verb, does not mean it's in the present tense. Is mostra que está no tempo presente. How will your day be tomorrow? Will uh, é uma marca de tempo tá marcando para o futuro. How are you doing? How are you doing? How were you doing yesterday? Are. Were. How did you do yesterday at school? Did. Esses são marcadores do tempo. How did you do yesterday at math? At English. At blank. Porque school pode ser como nós mostramos antes. Pode ser o local de estudar ou pode ser o que você está estudando. Oh, Psalm someone 7. Psalm 111 ou 111, verse 7. The works of his hands are verity and justice, and his precepts are sure. Então, words from verses. Uh, que nós colocamos uh, a propaganda e viu na propaganda alguma palavra dos versículos que foi uh, olhando aqui ou do outro versículo um, Samuel 119, 105 as pessoas na, na aula no uh, dia 28 pegou essas palavras aqui do propaganda que foi disponível na aula 1, light 2, always, forever 3, Beautiful four months. Other words que não foi no, no, uh, necessariamente, necessariamente as palavras baseadas nos versículos. Way, mas existe Way no muito muitos versículos. Way, caminho, two, truth, verdade, three, life, vida, four, black, uh, preto. Five, white, branco, six, love, amor. É, acabou. Então, isso são as palavras que eu pedi lá em cima para fazer a tarefa. Escrever uma frase com cada das palavras que nós achamos nos papéis na aula. esse foram as palavras que eu acabou de ler. É, uh, o, esse é o exemplo dos versículos: God is light, shine God's light, let your light shine. Os exemplos das frases você tem que escrever. Don't tem light, eu acho, light, always, forever, beautiful, in months. Outras palavras, você tem que fazer as frases curtos, tá bom? Way, like uh, uh, a way home, tell the truth, I live my life, uh, I like black cars, the fruit, uh, the apple inside is white. Love your neighbor, Lord have mercy, God is worthy. algumas coisas assim não pode usar as frases que acabou de falar com essas palavras. o segundo parte do tarefa number two, the second part of your homework is to go on this site, like we said before, and in the, in the first ten phrases, and mark any words that you understand um, or mark any words that are part of the verses. então isso é terminar nosso resumo do leção do agosto, 28 de agosto de 2019, August 28 2019. Eu espero que vai ser uma ajuda na sua vida. Estudo com Deus. Stay with God. Lord bless you and thank you.